Atenção, oi da, da partida para o quarto páreo, meia, Café largou com atraso. Tenório toma a ponta, naturalizado, avança por fora, tenta a primeira, junta a seriguentena, Shoma Emblem, corre em terceiro, Olympic Wine em quarto, redes Esparta em quinto, Café em sexto, quando os seis passam da primeira para a segunda, metade da reta, oposta, naturalizado, forçou por fora, tomou a ponta, um corpo inteiro e Shoma Emblem, lançado por fora, tomou a segunda, Tenório se atrasou para a terceiro terceira, Olympic Wine em quarto, tenta a terceira, entraram pela varante, Shoma Emblem tomou a ponta, naturalizado, corre em segundo, Tenório em terceiro, cabeça Olympic Wine em quarto, vai as redes partem quinto, Cafega, meio corpo em sexto, cruzar a seta dos 500 finais, show Emily por fora, e naturalizado por dentro, Tenório, um corpo em terceiro, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Show Emily, avança para fora, juntar a Seriquentana naturalizado. Tem vantagem, cabeça e pescoço. Meio corpo de vantagem, show Emily, Corre em segunda, avançando. Tenório com boa ação. espiou a briga. Tomou a segunda, avança para fora e vai lutar pela primeira. Naturalizado por dentro. E Tenório por fora, cabeça com cabeça, naturalizado. Tá brigando. Ele tem cabeça e pescoço. Pescoço de vantagem, Tenório botou do lado, emparelhados, cabeça, cabeça, é Tenório, tem cabeça, naturalizado, não se entregou, voltou por dentro, cabeça, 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 naturalizado, livrou cabeça, pescoço, meio corpo, cruzou a faixa final. Primeiro para naturalizado, segundo para Tenório, depois Choma, Emelian, Rei de Esparta, Olympique, Wainika, Feg. O resultado é do quarto páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea. Anunciamos a vitória para naturalizado 4.